minhas memórias são memórias da história. Faces. Acompanhei vários presidentes da República. O primeiro deles foi o Getúlio Vargas nos seus últimos meses. Nesta semana, o escritor e jornalista Flávio Tavares reconta o que viu e viveu durante a ditadura militar. Eu fui preso no Brasil 3 vezes. Conheci todo tipo de tortura, sequestrado e preso anos depois no Uruguai, quando exilado político. Sexta, 10:30 da noite.